Olá pessoal, Vinícius Fernandes aqui, o Noventista, para mais um vídeo de unboxing. Abrindo aqui várias caixas, 7 caixas. E eu vou começar aqui na menorzinha, só para a gente aquecer. Vamos ver o que tem aqui nessa caixinha. Vambora. Olha aí, galera. Desmontou todo. É, esses bonecos aqui dos Cavaleiros do Zodíaco. A gente não pode mexer muito, que sai tudo. Aí tava montadinho. Quem enviou pra mim mandou montadinho. Ó, e aqui é o object dele. Pegasus. Esse aí, galera, ele é... Olha só, ele tá com a armadura completa aqui do Seiya, né? É, ele tem o corpo vermelho do Seiya, só que o boneco, pelo menos a cabeça, é do Mu. Olha só, é do Mu. Então, assim, eu tenho que arrumar uma cabecinha do Seiya aí pra trocar, né? Ou trocar o boneco todo. Mas tá aí, ó. É o Seiya Museia. Então esse foi o primeiro item. Vamos continuar aí. Isso foi só aquecimento. Tem muita coisa legal aí. Vamos pra próxima. Vou pra essa aqui mesmo. O negócio é descobrir por onde eu abro, né? Meteram a fita na caixa toda. Eu não sei qual é o lugar de abrir, né? Vamos aqui, vamos ver. Vamos tentar descobrir. Agora eu já entendi. Vamos ver o que é isso aqui, vamos ver o que é isso. Olha, é um lote interessante. Tem uma HQ aqui, Super-Homem. Esse boneco aqui do Batman, né? Ele é Bruce Batman. Meu irmão tinha na infância. Olha esse aqui, o estado desse boneco tá novinho, galera. Nunca vi um desse tão bom. Esse aqui, ele é do Soul Brain. Aí, tá muito bom. Da Glass Leech. Tá incrível. Olha aí, cascão da coleção Mix Faces, Turma da Mônica, raridade. Funcionando impecável. E aqui é um brinquedo da Gulliver, lacrado até hoje, ó. Parece que é dos anos 90 ou 80. Ó. Cosmic Invasores. Ah, não, Cosmic Invasores é outra coleção que tá mostrando aqui atrás. Mas tem Cosmic Invasores, Spectra no Planeta Fantástico, Alpha no Planeta Vermelho, Fantastic Odyssey. Então é toda uma coleção só, parece, só que eles mudam o nome na embalagem para cada item desse aqui. Esse aqui é Alpha no Planeta Vermelho. Veja no verso coleção completa das naves. Aí cada nave é um nome, parece que é um... Olhando assim parece que é outra coleção, mas não, é tudo a mesma coleção. Aí... Bom, eu vou abrir essa aqui. É, chega a estar amassado, ó, quer dizer que essa aqui tá pesada, hein? Chegou a amassar a caixa de baixo aqui.
Vamos ver o que tem nessa aqui. Vou abrir por aqui. Olha aí esse Sub-Zero Mortal Kombat Storm Collectibles, raro pra caramba. Sub-Zero. Lembram de uma musiquinha que tinha na internet? Nem sei se existia YouTube, ou era no começo do YouTube, que era Sub-Zero, Sub-Zero. Tinha um menino de óculos de lá, o pessoal falava que ele era parecido comigo na época. Sub-Zero, Sub-Zero. Bom, aqui tem alguns Thundercats Mini da Glaslite. Aí, ó, Pantro. Tá ótimo esse Pantro aqui. Ah, alguém retocou a pintura dele. Ah, aqui o escamoso com o dedinho sem estar quebrado. É difícil, tá? Desse jeito, ó. O Lion. Sem retoque. Pintura original. Tigra, parece que é pintura original também. Esse aqui que deram um retoquinho aqui atrás. Então, é isso aí, galera. Aí tem o último item aqui, ó, que é o livro de Tazos aqui do Animaniacs. É uma chips. E olha só, galera, o negócio é o seguinte, ó, deixa eu trazer pra cá, ó, aqui mostra a imagem, né, dos Tazos, pra ver que tá batendo certinho, né, que se o cara aqui é cheio de mania, vai querer girar o Tazo aqui, que sou eu, né, vai querer girar pra ficar em pé acompanhando a imagem que tá atrás, né, não vou fazer isso com todos agora. Mas, ó, a primeira página aqui, ó. Aqui outra página. Olha, tudo preenchido. Ó. Aqui também. E acabou, galera. O que, que isso quer dizer? Coleção completa. Coleção completa no livro. Super raridade. E vamos lá. Vamos lá. Eu vou... Ah, isso aqui é pesadona. Eu vou abrir agora essa aqui. Vamos ver o que, que é. Tem uma mania de falar o que é. Basta dizer, vamos ver o que é. Porque o que... Por que essa mania de falar que? O que é, que é? Que é, que é? Caramba, isso é unboxing mesmo, hein? O negócio é trabalhoso. Aí, ó. É um item só, uma caixa com um item. Olha aí. Mais um Storm Collectibles Mortal Kombat Baraka, raro também.
galera, agora vamos fechar aqui com essas três caixas aqui. Vou abrir essas aqui, que são bem rapidinhas. Olha aí. Vou abrir essas duas que estão com o plástico preto e depois vou fazer os comentários das duas. Veja só. Veja bem. Veja. Olha lá. Até para descer já um pouquinho essa câmera, né? Bora. Bora. É tudo para vender na minha loja, tá? Minha loja, link na descrição. Olha porque que eles fazem isso, hein? Ah, caramba, como é que eles podem fazer uma coisa dessa? Né? Seja para colecionador, para revendedor. Eles não poderiam fazer uma coisa dessa. Fazer o quê? Meter a fita na caixa, né? Bastava botar esse plástico preto aí e já segurava. Agora meter a fita na caixa. Vacilo, hein? Ó, tô arrancando aqui, por sorte não tá danificando. Muita sorte. Ó, vamos ver. Tô contando com a sorte mesmo. Ó, opa. Pura sorte. É um momento de tensão. É um momento de emoção. Aê, consegui tirar a fita toda sem danificar. Poderia ser evitado botar a fita mesmo assim, mas vamos lá. É isso aqui, ó. É a coleção Chaves Girafas, né? Completa, se não me engano. Só que mais que completa, né? Tem aqui uma coleção completa, que é a Wave 1 e a Wave 2, né? Olha só. Esses três pacotes aqui, fileira de baixo, eles formam a coleção completa dos girafas, né? Só que ainda tem a Pops, que não saiu na época lá dos girafas. E aqui eu peguei mais dois kits desses dois aqui, né? Esse aqui eu só peguei um, porque eu já tenho muitos desses quatro aqui, já tem muitos deles soltos, né? E aí aqui eu pretendo formar uma coleçãozinha completa e pegar e formar uma terceira coleção, uma segunda coleçãozinha completa, né? Só que como eu já tenho muitos desses aqui, em vez de comprar outro kit desse, eu não comprei, né? Que eu vou pegar dos bonecos que eu já tenho aqui. E galera, eu deixei essas duas caixas, na verdade três, né, que eram duas e aqui mais uma, pro final, por um motivo que vocês vão ver, porque eu deixei tudo pro final para abrir junto, né? Será que tem alguma referência, isso aqui com aquilo lá? Só vou dizer uma coisa, esse final do vídeo aqui, essa metade do vídeo basicamente, né, metade toda aí, é para quem é muito fã de Chespirito, Chaves, Chapolin e outros. Essa caixa aqui é a mais esperada de todas essas aqui, por mim e do vídeo
É a caixa mais interessante. Deixei pro final que nem programa do Ratinho. Nem programa do Gugu. Então olha só. Olha, é incrível isso aqui. Aqui tem bonecos do Chaves. Olha aqui o Seu Madruga. Esse é o Seu Madruga da Abecas. Só que ele foi pintado na cor certa. Porque o da Abecas eles lançaram aqui no Brasil a roupa toda na cor errada, né? Aí esse mesmo boneco ele foi lançado no México pela marca original lá da época dos anos 70, 80. Vinilos Romei, o Vinilos Romai. E lá ele saiu nessa cor aqui. Tem até um episódio que a bruxa, que é a casa da bruxa, ela pega esse... Ele faz assim... né? Lembraram? É nessa cor aqui aí. Esse é o da Abecas pintado na cor corrigida, né? Agora sim, eu mencionei a marca original lá mexicana. Olha aqui a Dona Florinda na cor mexicana, como ela é. A nacional eles mudaram a cor. Essa aqui é... é a mexicana mesmo. Aqui no Brasil os bonecos eles têm esse furinho aqui e não faz barulhinho nenhum, né? Os mexicanos eles tinham o apito, né? Só que aqui se perdeu, mas tinha. Os mexicanos todos tinham o apito. Esse aqui também se perdeu, né? Ó, Vinilos Romai S.A. aqui, ó. A marca mexicana. Esses bonecos são mais valiosos. O Kiko, que foi lançado no Brasil pela Abecas, ele não foi esse Kiko. O Seu Madruga foi o mesmo. A Dona Florinda foi a mesma. Esses bonecos da Vinilos Romai, diferente daqueles exclusivos da Abecas, né? Que, já vou falar quais são. Todos eles têm um matinho, tem uma coisinha atrás para dar um apoio, né? E eles não têm articulação. O Chaves da Abecas, a Chiquinha, o Kiko e alguns outros aí, eles foram criados exclusivamente para Abecas, se não estou enganado. Então foi feito um Kiko para Abecas e esse Kiko aqui não veio para o Brasil, ó, é o Kiko original mexicano. Ó, ele tem um tronco atrás que ele fica sentado. É. Kiko original. E olha a Chiquinha mexicana como é, né? Porque teve a Chiquinha da Abecas também, né? Diferente. Essa é a mexicana que não veio pro Brasil. Esses dois vieram pro Brasil, né? Inclusive esse é um da Abecas, só que tá pintado na cor mexicana. Essa é uma mexicana. E esses vieram pro Brasil assim mesmo. Esses aqui não vieram. Agora... vamos ver mais aqui. Olha o Chaves mexicano. Também diferente do da Abecas. Ó, o furinho dele fica em cima. O da Abecas é mais bonito, sim. O da Abecas é mais bonito, galera. Inegavelmente. Agora, olha o item raríssimo que tem aqui. Por isso que eu falei pra quem é fã de Chespirito, né? Não só de Chaves, ó. Olha, esse tá com apito ainda, hein? Funcionando. É o Chanfle. Olha o estado de conservação. Olha, esse boneco é muito raro. É o Chanfle, do filme de futebol que o Chespirito fez. Incrível, incrível. Magnífico. Agora veja só. Olha aqui a Chiquinha da Abecas. Ó, cabeça articulada. Olha as duas Chiquinhas aí. Por que será, né? Que a Abecas pegou... ah, não, Chiquinha vamos refazer. Não vamos usar essa aqui, não. Isso aqui, talvez... os personagens que eles refizeram porque eles acharam meio sinistros. Eu tô achando que pode ser. Aqui, ó, o Kiko é meio sinistro, fizeram mais bonitinho da Abecas. A Chiquinha, sinistra também, né? Olha o sorriso dela.
Olha a cara da outra. Ah, vamos fazer um negócio mais bonitinho, mas meio quase Turma da Mônica, assim. O Kiko também era meio sinistro. Eu acho que eles pensaram em alguma coisa do tipo, né? Agora o Chaves. Isso é meio desproporcional, né? E não combina com os outros. Aí pegaram, talvez seja por isso que refizeram. E ficou mais bonitinho da Becas mesmo. Bom, vamos prosseguir. Agora, vamos ver o que mais tem aqui. Tem umas coisas enroladinhas aqui. Ah, bom que aqui tem pra gente poder comparar também. Não tem buraquinho não. Mas olha, tem um Kiko aqui, ó, pra gente comparar, ó. Olha a diferença do Kiko também botar na articulação. Mas veja só como ele ficou mais comercial, né? E para comparar também, tem aqui, olha só, o Chaves. Olha o Chaves da Becas como é bonitinho. Olha aqui o outro. O outro é minúsculo e esquisito. Logo o personagem principal. Eu não sei porque ele tem essa cabeça cortada, né? Ah, é cortado. E olha aí, é o Chanfle, que também é o mesmo ator, né? Que é o criador. Aqui ele tem a cara do ator mesmo, né? Então é isso. Três faces do Robertão. E aqui, ó, mais um Chaves da Becas. Legal que esses aqui não vou dar nenhum retoque de pintura neles, porque tem até um desgastezinho ou outro, mas tem a galera que não curte um retoque, né? E não estão precisando muito, não. Então não vou retocar. E aqui tem um raríssimo, né? Chapolin da Becas. Também o Chapolin, ele tem a versão lá mexicana, né? Que é meio esquisita. E a Becas fez um outro Chapolin também. A antena é custom. As antenas, né? São custom. O Chapolin mexicano, inclusive, eu estou fazendo, desenvolvendo um projeto de uma versão melhorada dele, em 3D, e logo vai estar disponível na minha loja, do Chapolin mexicano. O original é esquisito. Esse em 3D aí, estou fazendo umas mudanças, ele está ficando mais bonito que o original. Então, olha quanto boneco aqui, galera. Tudo boneco original. Olha só, da Becas, da Vinilus Romay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Olha, agora olha só. Olha esse aqui, galera. Isso aqui é uma customização. Olha aí. Esse é um Jaiminho. E é o seguinte. Ele foi uma inspiração, esse Jaiminho bizarro. Com todo respeito. Ele foi uma inspiração para eu fazer um, para eu criar um Jaiminho, porque quando eu vi num vídeo na internet, no YouTube, né, esse Jaiminho aqui, eu falei: "Caraca, a Becas criou um Jaiminho, mas não comercializou, né?" Pensei que foi isso. Mas na verdade, isso aí foi uma criação de um fã, que é o Humberto, o escritor Humberto. Ele fez um livro sobre a coleção da Becas, né? E ele encontrou esse boneco de um político do Rio de Janeiro. E ele customizou para virar o Jaiminho, né? Olha, é o boneco original mesmo que tá aqui. E foi feito um enchimento, foram feitas umas mudanças. Aí ficou um boneco bizarro, assim, interessante. Mas aí eu falei: "Caraca", eu descobri que foi uma customização. Mas aí eu botei na minha cabeça, por causa desse boneco aqui, de fazer um Jaiminho, né? Então também, logo logo vai estar na loja do Noventista um outro Jaiminho que foi feito exclusivamente para a loja do Noventista. Não existiu na coleção da Becas, nunca existiu. Então foi feito para colocar na coleção da Becas, compatível no estilo, nos traços, né?
mas nunca existiu. Então é um item inédito para a loja do noventista. E tem umas coisas aqui enroladas ainda, ó, não acabou ainda. Olha aí, olha lá, aê, aê, olha que coisa linda, olha aí, o seu Madruga novinho, ó, que nem esse aqui, ó, só que esse aqui é de gesso. Olha, mas ele tem uma pintura estilizada, né? Tem até tatuagem. Olha a diferença aqui, comparando. Olha que beleza. Que beleza. Então é isso aí. Mais um Seu Madruga de gesso agora. Muito bonito. Já vou dar um spoiler, que esses últimos são todos de gesso, tá? Olha só, essa caixa aqui é uma caixa, parece uma caixa, né? É um papelão com plástico bolha dentro. Aqui, veja só, que interessante. Esse aqui é o segundo que eu recebo, que já teve uma box que eu mostrei recebendo um desse, né? Esse aqui é o seguinte, ele é, aqui é o corpo do Chaves Davinilos, mexicano, com a cabeça do Abecas. Olha aí como ficou bonito esse resultado, né, porque essa cabeça é esquisita. E aqui ele ficou mais alto também, a cabeça maior da Abecas, né, olha... Que coisa interessante. E esse aqui tem uma basezinha também, para ficar mais firme de pé, né? Porque, ó, esse boneco aqui, tu vê. Esses aqui todos, os mexicanos tinham essa base aqui, né? O Chaves não tem, né? Mexicano aí, ó, de gesso, botar assim sem base, ele pode cair e quebrar. Então, tem uma base aí. E tem mais um item aqui. Para fechar, eu vou abrir esse último aqui, ó. Veja só. Esse aqui é exatamente. É o corpo do Nhonho da Abecas, né? O Nhonho da Abecas também tem a cabeça articulada. Mas peraí, cadê a cabeça? É, eu pedi pra fazer sem a cabeça, porque eu vou botar uma cabeça que eu tenho aqui. Não, brincadeira. Porque eu tenho aqui uma cabeça, só a cabeça do Nhonho da Abecas. Eu pedi pra fazer pra mim um corpo de gesso mesmo, pra botar essa cabeça. Vamos ver se dá certo. Ó, aí, ó. Então é o Nhonho meio original. Meio original. Aí. E o Nhonho da Abecas também, eles mudaram a cor da roupa dele, né? Que o tradicional mesmo era verde. E aí botaram nessa cor aí, né? E foi feita o corpo réplica aí baseado na cor que a Abecas colocou mesmo, né? Essa cabeça eu tava já esperando chegar esse corpo, já tava retocando aqui. Pintei o cabelinho, tá tudo pretinho, né? Mas ainda falta pintar o olho e a boca. Aí vai ficar todo novinho. Mas olha que beleza, galera. Que beleza. Galera, acrescentando aqui ao vídeo algumas comparações interessantes, né? O Seu Madruga que eu comentei aí, ó, da Abecas. Olha a cor que ele foi pintado originalmente, né? A cor que era para ser da calça foi para a camisa. Inventaram esse amarelo aí, né? Então, esse aqui, ele tava assim e foi pintado assim, né? O olho foi mantido verde em todos, apesar do ator não ter olho verde. Nesse aqui tá
Meio mais pro castanho, né? Mas tem um pouco de um leve verde ainda no desgesso. Também é interessante fazer a comparação aqui da Dona Florinda, né? Essa aqui é a da Abecas. Kiko, eu também tenho aqui um desgesso na cor mais tradicional que a gente conhece, né? Até o mexicano fizeram uma cor esquisita. Curioso que o da Abecas, mesmo esse aqui estando retocado, ele tinha essa roupa azul escuro, né? Então foi meio que uma fusão. E aqui, ó, que eu já tenho também, né? Todo de gesso. Esse outro nhonho aí, na cor mais tradicional, com detalhezinhos a mais também, né? Inclusive, esse boneco, na verdade, ele era da novela Carrossel. Ele nem era o nhonho, a Becas pegou o molde e botou o dentinho ali e virou o nhonho. Por isso que ele é todo grandão, desproporcional com o restante da coleção. Então é isso. Um unboxing muito legal, galera. Adorei. E você? Comenta aí o que achou desse unboxing. Não se esqueça de visitar a loja do Noventista na descrição, para você ver as raridades disponíveis, né? Isso aqui que vocês viram foi só um pouquinho. Foi só uma demonstração das raridades que tem na loja do Noventista, beleza? Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Tchau! Entre no link na descrição e aí você vai na parte da pesquisa, marque somente em um Noventista e pesquise pelo que você quer.